Gramir aí. Eu se fosse o pessoal sair dali. Sai daqui, mano. Quero que o governo é pra vir aí, mano. Ah, mas tá vendo, mano. Não pegou ainda. Tem pneu ainda pra explodir ainda, Bolão? Tem aquele traseiro lá, os dois traseiros lá. Não, os dois já foi. Os dois traseiros explodem, cara, não foram não. Já estourou. Estourou não, tá cheio ainda. Mas já estourou já, do lado de cá já estourou. Estourou os dois lá de lá, os dois dianteiros. Ih, conseguiu bacana, rapaz, caralho. Já desmontou mesmo.